Vambora, queridos. Quer me concentrar? Eu esqueci do Masterchef, Patife. Você nem pra me lembrar, seu arrombado. Esqueceu o quê? Do Masterchef? Podia estar lá assistindo o Masterchef agora, em vez de passar raiva nesse jogo maldito. Ah, não. Vamos passar raiva, nego. Depois a gente faz. Oh, vamos fazer uma live aí, você assistindo o Masterchef juntos? Puta, que ideia maneira. É boa, né? Porra, juntos ninguém faz junto. Todo mundo faz sozinho. Não tá inovando. Caralho, quase peguei dois, mano. Driz, cuidado, acho que o Mauro tá aqui, ó. O Mauro tá aqui. Driz, ai, meu Deus, vai, Driz. Segura, Patinho, segura. Tem Capcom, é impressão minha. Sério que eu tomei uma dentro do bombeado, dentro do bombeado, dentro do bombeado. Naquela parte do fundo lá que não tem saída. Que é uma salinha. Tá. Friendly mission successful. Obrigado a todo mundo que veio do YouTube aí, caralho, fomos pra 2.250 pessoas, muito obrigado a todos que estão aqui na live assistindo, que é nós que tá, meus queridos, e vambora. Você lembra que seu lanche tá lá, né? Lembro sim, meu amor. Lá pras 2 da manhã, cara, que a fome aperta, eu tenho um lanche do McDonald's me esperando no... Eu vou comer um lanche! Tem a galera que vai embora quando eu como na live, ficam putos. Não, eles ficam putos porque eles estão com fome também, eles não estão comendo. Patife fez algum gol na Supercopa? Eu não posso falar, que me dá spoiler. É, fez sim, mano. Pode ficar aí de... Nossa, não de fala. Verdade, fez 4 gols, mano. Não fala essas coisas. Vai que eles acreditam. Oh, ei, beleza. Já começou o Castle já. Seco setoreiro. Vou colocar ela na escada, viu? Toma cuidado. 10 seconds to insertion. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Porque poucas pessoas jogam de Klee, Blitz e Jackal? Porque eles não estão no meta, né? Tem muito personagem muito importante pra você ir. E Klee, Blitz e Jackal. É, o escudo do Blitz não é tão... É, em que os caras estão usando hoje mesmo. É, em que hoje tá, né? A arma tá forte, né? Tá vendo o campeonato lá, o Gohak tá usando aí que... Ela tem arma muito boa e... E ela pega todas as traps. E ela pega as traps. Ó, os caras estão quebrando tudo aqui atrás, hein? Junior, perto de você aí, ó. Estão quebrando tudo aqui a parede que eu tô perto. Boa, boa. A Ibana tá destruindo aqui. Eu vou ficar atrás do negócio dela que não vai me matar mesmo. Matei a Ibana e mais um que tava na janela aí, Pati. You will be detected if you remain in this area. You have been spotted by hostiles. Pô, Driz, esse robô tá todo empolgado ali, esperando esse buraco. Ah, Ash subiu a escada, o Junior não tava na escada. Ela correu, ela abriu a escada e saiu correndo. Eu passei de costas pra escada, mano. Ah, tá muito miado, velho. Tá pra aí, Junior? Não. Se ela subir a escada, eu aviso. Tô vendo a câmera da escada. Ó, ela tá lá no bar, tá subindo pela outra escada. Tá. Não, saiu. Tá pegando rapel, vai pela janela do Bomb B agora. Já não tá mais dentro, não. Ó, ela tá entrando na B. Tá entrando? Rapel de novo. É, tá na janela. Tô com medo das costas aqui, mas tudo bem. Deu pra escutar o passo. Pá.
Tá de rapel na frente da B ainda. Júnior, cola ali na B e bota seu... Onde eu pinguei? Bordinha atrás. Pode não ter ninguém olhando na A, hein? Tá, eu tô do lado aqui, que eu quero. Ativaram a minha Grismat na A. Acho que tá vindo outra escada, Patifinha. Guria, guria! Tá vindo da escada do norte aí. Tá aqui, ela ó. Tava embaixo. Nossa, ela tá, eu e ela tavam dançando uma valsa ali. Toreiro. Ó, o Drizinho, moleque, jogando o fino do fino, jogando o que sabe, carregando. Opa, um saudosíssimo 4/2 aí. Ah, dois rounds. Tô me sentindo a lenda agora. Ô, oh, Felipe Fett, muito obrigado pelo seu sub por 2 meses, meu querido. Felipe Cordão? Mano, Felipe Fett, né, Fett Efeito TCH. Parabéns pela live, foi uma pena o que rolou no Pokémon hoje. Nem me fala, velho, nem devia estar jogando com o Drizzy, com esse babaca aqui, bicho. Eu já falei pra você que você não aguenta comigo, não. E o Drizzy não sabe jogar Pokémon. Filho da puta, mano. Valeu, Felipe, é nóis, mano. Seu sub já... Mas nem você perdeu a batalha, Pati? Pra mim? Não, eu ganhei a treta, eu ganhei a treta. Mas você matou 2 Pokémons meus, mano. É. E você matou quantos meus? Não, não matei nenhum, porque só os meus Pokémons morrem na porra do desafio. Eu machuquei 4 Pokémon seus, né? Eu desmaiei eles, mas eles voltam. Os seus voltam. E eu tinha Pikachu? Não tinha não, né? Eu tinha Geodude, né? Você tinha uns Pokémon maneiro lá. Você tinha um Squirtle, aquele filho da putinha lá que me fudeu. Squirtle eu tinha mesmo. Eu tive que sacrificar o meu Baiacu por causa do seu Squirtle, na real. Puta, era pra ter de Twitch. Ah, eu fiquei olhando pra câmera dela. Tem ninguém aqui? Não tem ninguém aqui? Não. Ai, caralho. Ah, meu Deus, olha esse fuse, velho. Eu olha estava esse fuse, mano. Do outro lado do mapa. O cara tava mirado exatamente onde eu tava. É brincadeira, mano. Esse foi o round mais ridículo que eu já vi na minha vida, velho. Por que que eu tava do outro lado do mapa, mano? Por que que esse cara tava lá? O que... Aí é o Felipe Fett. Mano, Felipe, é nóis, mano. Cara, tem muita gente falando que tá lag na live, eu não sei se eles estão me trollando. Secure the bombs. Porque pra mim o bagulho tá muito normal. Window barricade up. It is deployed and ready to go. Bomb location compromised. Plan accordingly. We better stop worrying about grenades.
Galera, fiz tudo que tava ao meu alcance pra reduzir o lag. Pra mim tá normal a live. Como que esse cara não morreu, velho? Mano, foi no peito, velho. Tem rapel, tem rapel. Boa, drift. Ah, eu vi dos dois lá. Nossa, não tô pra esse jogo hoje não, mano. Vai tomar no cu, velho. Caralho, perdendo com uns mongo desse, mano. Sensor deployed. You have entered an enemy controlled area. Leave now. Your location has been compromised. Caralho. Você vê esse high, Drizzy? Você vê esse high? Sim. Meu Deus do céu. You have been spotted by hostiles. Junior, tenta só não morrer, porque se os dois caras morrerem, tem suas traps na base. Aí que a coisa é só tirar a cara e deixar os caras pisar e morrer, que eles com certeza vão pular uma hora e vão morrer, entendeu? Ganhando tempo essa porra. Junior, eu tô à direita, Junior, eu tô à direita. Aí, entrou. Boa, moleque, caralho, nem viu, né? Balinha, nem viu. Ele só se atira pra tudo quanto ele é lá. Ele falou, você viu que ele falou nada. Ele falou. Olha, caralho, moleque, foi uma balinha. Acho que ela pegou até no caimento, filho. Caralho. Precisa de um termite? Tem Ibana. Tem Ibana. Ibana. Onde você vai nascer, Drizinho? Vamos nascer junto aí, eu vou ser o Juno. Sempre nasce ali no aeroporto. No heliporto. No helipinto? Então tá bom. Junto, porra. Se eu morrer, o outro mata estão atrás. Por que colocar silenciador em todas as armas? Um pouco é pra irritar as pessoas que reclamam. O outro é porque eu gosto mesmo. Eu gosto do recoil. Que o silenciador dá nas armas. Eu gosto do barulho também. Be advised, your drone has located a bomb. Tem câmera da Valk na sala atrás. Jaeger. Ela. Bandit. Legend. Muda o spawn pra torre. Bora. The diffuser has been secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Eu não sei se tá marotando ou se tá só jogando câmera deles, mas ir por fora ali vai ser uma merda, porque essa Valk espalhou câmera na porra inteira. Querem entrar aí por dentro? Não, a gente acha as câmeras dessa porra. Já foi uma. Uma câmera também destruiu. Tem cara marotando aqui no corredor. Matei a Valk. Tem, eles estão balotando porque ainda tem uma câmera dela, mano. Ah, jogou pra tua direita, então. Achei.
Opa, três câmeras. Tem mais câmera dessa piranha? Ela tem quatro ou três? Tem três. Já foi tudo. Tem um cara deitado aqui na esquerda da janela, velho. Tô vendo ele. Ah, ela tá embaixo, quase ela acabou pegou, de ir pra baixo. Quase me pegou, ele quase me pegou. Olha a esquerda. Acho. Ah, ela pulou lá pra baixo, hein. Tem dois na sala do bomb. Tem dois aí, Patife, dois aí dentro. Cai. Ah, porra de Jäger. Tá aqui, velho. Ele tá exatamente aqui, essa arrombada. Tá, Bian, pegou o Drift, ele vai rushar em mim, vai rushar em mim. Peguei ele. Drift, consegue me levantar? Calma aí que eu tô com o Ah, não, o cara tá do meu lado aqui. Rai! Rai! Ajuda! Alaraqua! Ajuda, me. Ele tá dando bomba, o último, velho. É o Legend. Ajuda, me, Rai. Estou morrendo. Tá aqui dando bomba. Mijos. Mi família. Não, manito, não mora, manito. Graças, meu amigo. Nunca mais critico o Bolodito, viu? Tô vendo o cara, tá atrás da parede ali. Ah, tá atrás do Bender. Boa. Buena, time. Ganhamos, cara. Olha aí, ó. Olha aí pra quem falou que a gente não ia ganhar nenhuma essa live. Já ganhamos a segunda, porra. O vizinho jogou fino, rapaz. Eu tô puto que você jogou hoje, mano. Tô nervoso não, falou. só pegar ritmo. Eu tô brabo, Júnior. Eu nem fez time pra mim hoje. É, você não pediu. Chegou na cinza.